começando mais um capítulo com as criptomoedas e cara, beleza, solta, está começando mais um vídeo aqui pra vocês, entenderem mais nada, já cutuca, já metruca, já chubunca o dedo nesse like, compartilha, se inscreva, ativa o sininho, vem comigo, vem com o Dacho, galera, e olha só! Então galera, vou estar trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez vou estar fazendo um tutorial completo aqui da Exchange Coinex, que é um exchange muito top mesmo, galera. Então fiquem aí até o final para vocês não perderem aqui todos os detalhes aí dessa grande exchange Coinex. E faça o mundo melhor por blockchain. Coinex foi fundada em dezembro de 2017 e é uma plataforma profissional de negociação de moeda digital para o mundo inteiro. Sobre a Coinex, o grupo principal de Coinex vem das empresas da internet e das empresas financeiras que são conhecidas em todo o mundo, incluindo os vários primeiros investidores e profissionais na indústria da moeda digital. Tem que ter vasta experiência na pesquisa e no desenvolvimento de tecnologia e na operação global no campo da moeda digital, com o nosso sistema central de correspondência das transações desenvolvido por nós mesmos e uma experiência dos usuários extremamente rápida e tranquila. Coinex está empenhada em criar uma plataforma de negociação de moeda digital mais segura, estável e eficiente para os usuários em todo o mundo. Então aqui, sem falar que foi aí adicionado já o idioma em português, que eu vou mostrar a vocês já como vocês já colocam de cara. Vantagens, né? A plataforma de negociação de moeda digital segura, estável e eficiente, né? Profissional padrão e os usuários são mais importantes. E tem aqui a ecologia, que é o sistema completo e aberto, que é a Coinex, né? Que é a bolsa, a Via BTC, que é a lago de mineração, tem a Coinex Smart Chain, que é a corrente inteligente aqui da Coinex, e tem a Via Wallet, que é a carteira Via Wallet descentralizada de várias moedas que suporta um controle pessoal das chaves privadas e a gestão centralizada de várias moedas. Então olha só, aqui eu estou no site oficial da Coinex, onde eu vou deixar todos os links aí na descrição, coinex.com. Então olha só, aqui já é a interface aqui já do site. Plataforma de negociação da moeda digital de todo mundo. Reúna e inove os ativos digitais. Aqui no canto superior já tem as opções aqui do idioma, onde você pode escolher. Dentre eles está aqui, ó, o português, que é muito bacana. Descendo já tem aqui algumas classificações aí das moedas, ó. E tem aqui, ó, número de criptos 383, mercado spot 650, mercado de contrato 57, rotatividade de 24 horas, mais de 565.69 milhões em USD, rotatividade de 7 dias, mais de 6.7 bilhões em USD e rotatividade de 30 dias, mais de 22.7 bilhões em USD. Certo? Aqui tem as opções de você estar fazendo o download para seu celular, né? O seu smartphone, pode ser aí pela Google Play, a Apple Store ou também aqui, ó, o APK. É só clicar e fazer o seu download. E aqui tem o acesso ao API, né, que é o documento da interface oficial Coinex. Então, sem falar que tem o suporte aí das especialistas 7 dias por semana, 24 horas por dia, embaixador de Coinex, né, que você também pode se tornar aí o embaixador para tá aí, ó, promoção global de Coinex, auxilie na participação da operação do mercado de bolsa e na construção de um ecossistema dos negócios globais. Comunidade de Coinex, participa aí nas várias comunidades internacionais da Coinex para se comunicar e discutir com os investidores dos ativos digitais globais. Os direitos estão em todos os lugares. Atua como uma comissão de transação na bolsa. Aumento de valor intrínseco dos tokens causado pela recompra diária. Aproveite o serviço de VIP de Coinex e forneça aí força motrix para Coinex Smart Chain. Então tem a opção de você conhecer mais. Plataforma confiável das transações dos ativos digitais. Seguro, estável, profissional e padrão, e os usuários são mais importantes. Aqui tem outros links importantes também que vocês podem ter acesso. E voltando aqui, vamos ver como você vai fazer o seu registro. É só clicar aqui, ó, em registrar e fazer o seu simples cadastro, que é bem simples, não tem mistério, não tem segredo. Então, para fazer o registro, simplesmente você vai colocar aqui o seu e-mail, vai criar uma senha, aceita os termos e vem aqui, ó, em registrar. Feito isso, vai lá no seu e-mail, confirma.
E aí, nós vamos dar de cara aqui com essa interface da Coinex, onde já aparece aqui outras opções, né, como as ordens, ativos e contas. É, antes de iniciar aqui essa parte, já vamos começar aqui com as opções, ó, nesses três tracinhos. Tem aqui, ó, bolsa de Coinex, corrente inteligente Coinex, Uniswap, o lago de mineração da Via BTC, Via Wallet e Via BTC Capital. Você clicando aqui, tem acesso aí a todas as informações aqui desses produtos, certo? Aqui clicando em mercado, ó, vamos dar de cara aqui com essa interface, que é a lista de criptos, contendo todas as criptos aqui que estão na Coinex, certo? Aqui com o nome da cripto, o novo preço, a variação nas últimas 24 horas, o valor da corrente de mercado, negociações 24 horas, tendência dos preços de 7 dias, né? Descendo aqui tem todas, ó. E aqui em cima você consegue também pesquisar aqui a cripto, é só colocar o nome aqui que ela vai estar encontrando aqui na opção de mercado. Moeda Fiat vai aparecer aqui as opções tanto de compra quanto de vender: USDT, USDC, BTC, ETH. Servidor, a cotação em tempo real é apenas para referência. Para o preço real, consulta a página do provedor de serviços. Então, tem aqui, ó, por exemplo, o servidor Simplex, Mercurio, MonPay e AdvCash. Então, tem aqui o preço de referência em USD, limite de cada ordem e o método de pagamento, certo? Contém também aqui a operação, caso comprar. Aqui é o guia, né? Tem o guia que seleciona a criptomoeda a comprar, a moeda fiduciária a pagar e escolha um provedor de serviços. No caso aqui você vai estar podendo também estar comprando aí com o seu cartão, sendo aí Visa ou Mastercard. E aí, ó, insira o valor de compra, preencha as informações no site da operadora e conclua o pagamento. Verifique suas criptomoedas compradas no histórico de depósito da Coinex e veja os detalhes do pedido no site do provedor de serviço, né, que os servidores são esses aqui disponíveis. Então tem algumas perguntas frequentes que é bem interessante também você dar uma analisada, né? Certo? E aqui na opção de vender, ó, segue aí as mesmas regras, só que no momento o único servidor que tem é esse Mercúrio, certo? Onde você vai também estar fazendo aí a opção de vender. Olha só aqui, também tem algumas perguntas frequentes sobre as opções aí de vender. Então aqui o intercâmbio seria aí onde a gente vai fazer o trader, né? Comprar e vender os ativos, onde eu vou trazer aqui o passo a passo para vocês. Assim que eu mostrar como a gente envia e faz o depósito aqui para a Coinex, eu vou fazer aí esse tutorial aqui na intercâmbio. Aqui o contrato é outro tipo aí de negociações, certo? Que quem sabe em próximos vídeos eu trago aqui para vocês sobre o contrato. E aqui, ó, em mineração, mineração da estação C, venha a Coinex para minerar e obter um ganho estável. Então já disponível aqui na Coinex essa aba mineração, que é sensacional, galera. Tem aí, ó, mineração de penhor, mercado de mineração, mineração de transações e mineração de pedidos pendentes. Então aqui aparece todas as informações, ó, como é a mineração de penhor, olha aí, ó, o mercado de mineração, a mineração de transações. E aqui, ó, mineração de pedidos pendentes. Então, além disso, tem essa gama de variedades aqui no produto de mineração, certo? Aqui nós temos em ajuda, ó, tem algumas perguntas frequentes, caso vocês estejam com alguma dúvida, como guia de novatos, se você é novo, aqui tem mais informações para vocês. Apresenta a ordem de serviço, participe da comunidade, perguntas frequentes, download do aplicativo e o documento de API. Certo? E agora vamos aqui já para essa aba, onde, galera, tem uma opção também aqui, ó, que você pode mudar o tema aqui do site. Por exemplo, está na lua, o meu está no escuro. E tem também aqui, ó, o solzinho, que seria aí o tema claro, ok? Aqui em ordens vai aparecer todas as suas ordens, se for ordem Fiat, ordem de cripto ou ordem de contrato. Por exemplo, aqui a ordem Fiat, ó. Se você tiver alguma ordem aberta, vai aparecer aqui. Se você tiver aqui em ordem de cripto, também vai constar aqui nessa seção. E também acontece aqui, ó, em ordem de contrato, vai aparecer tudo aqui. Já aqui em ativos, nós temos aqui, ó, a visão geral do ativo. Você clicando, aqui seria a interface, né? Aparece aqui as informações principais, aqui como a visão geral do seu ativo, o balance, né? O que é que consta. Aqui você pode mudar o que é que vai ser o valor do seu portfólio, né? De tudo que consta no seu portfólio, vai aparecer o total aqui. Por exemplo, você quer que apareça em BTC, em BCH, em ETH ou em USDT. E aí o valor vai aparecer aqui nessas moedas.
Certo? Aqui tem a locação de ativos, ó. E aqui descendo tem as informações também, o que consta aí. Se tiver em conta de esporte, em conta de imagem, conta perpétua, conta de financeira ou conta de AMM, ok? Aqui do lado também você pode estar selecionando essas opções aí, caso você queira aí. É, por exemplo, aqui você quiser estar vendo alguma específica, aí é só clicar em cima que você vai ver aí específica de cada tipo de conta aqui. Por exemplo, a conta de spot, vai aparecer aqui os ativos, o depósito, né, para você retirar, o histórico de depósito e de retirada. Também aqui, ó, na de imagem, na de AMM, certo? Por exemplo, aqui na conta de spot, se eu clicar, vai aparecer aqui a minha conta específica. Vai aparecer a minha conta aqui específica da Sport, ó, onde consta aqui os meus ativos, que eu tenho a 7 e tenho o USDT também. E aí, vamos fazer o seguinte. Ah, tá, acho que eu quero estar fazendo um depósito aqui para a Coinex. Como é que você vai fazer? Você pode vir tanto aqui, ó, em ativos e em depósito, ou aqui, quando você vier na conta de Sport, vem aqui em depósito. Certo? É só clicar. Vamos aqui nessa opção de depósito. Você clicando aqui em depósito, vai aparecer aqui essas opções. Você vai escolher a moeda que você quer estar enviando para cá, ó. Tem muitas moedas, você pode pesquisar aqui. Por exemplo, você quer estar enviando o USDT. Clica aqui em USDT e aí vai aparecer aqui, ó, essa nota, né, que é importante você aceitar, que está ciente. E lembrar que é o tipo da blockchain, porque a gente sabe que tem várias redes. No caso, a USDT aqui na Coinex suporta você estar enviando as suas USDT pela rede TRC20, BSC, ARK20 ou a CSC. Então você vai escolher uma rede, lembrando que você tem que enviar aí da mesma rede para a mesma rede, senão você vai ter problemas. Por exemplo, se você for enviar o USDT pela rede aí da TRC20, você na sua carteira vai enviar pela rede TRC20 para cá. E aí vai de acordo com qual seja a sua rede que você tá aí, o seu USDT. Por exemplo, eu vou fazer agora aqui com vocês um envio só para vocês terem uma ideia. Por exemplo, eu quero o USDT enviar na rede TRC20. Certo? Lembrando que, ó, com base no endereço de rede principal de Tron, recarregue por meio da rede Tron. Então você vai precisar ter Tron para estar enviando pela rede USDT. Então aqui já está o endereço de depósito que você vai estar enviando. Então você vai enviar as suas USDT para esse endereço, onde você pode copiar e pode também aqui, ó, o QR Code. Eu vou copiar e vou em uma das minhas carteiras onde eu uso, né? No caso aqui, ó, eu vou entrar nessa minha wallet. Certo? Vou procurar aqui o Tether, ver que esse é o Tether USD TRC20, que é esse que eu escolhi a rede. Então vou aqui, ó, send para enviar, vou colar aqui a carteira e vou enviar aqui, ó, 10 USDT, né? E vou apertar aqui, ó, em send. Feito isso, já vai estar sendo. Vou colocar minha senha e vou apertar em confirmar. Certo? Eu já enviei, foi muito rápido mesmo, eu vou mostrar agora aqui a vocês. Olha só. Aí já a recarga a ser creditada, que já automaticamente já reconheceu aqui que eu tinha enviado, ó, os 10 USDT que você transferiu para a sua conta da Coinex está disponível no blockchain. E aí você vai precisar só aguardar as confirmações, aqueles que levam um tempo, né, de 5 a 30 minutos. No meu caso aí, aconteceu aí em 1 minuto, já estava disponível. Olha só aqui, ó, depósito com sucesso aí, já está na sua conta. Foi em 1 minuto e já está aí disponível para a gente fazer as nossas negociações. Dependendo do tipo da moeda que você escolher, é sempre bom você olhar aqui, ó, no lado direito, que tenha atenção. Tem algumas informações que é preciso vocês lerem para não cometer algum erro, né? Por exemplo, aqui o USDT, o valor mínimo de depósito é de 1 USDT. Então é interessante você enviar esse valor para não perder. Então todas as moedas têm algumas informações que são bem importantes mesmo. Por exemplo, aqui, ó, vou selecionar aqui outra moeda. Por exemplo, aqui o BTC. Ó, aqui no BTC tem as informações. Tem que enviar aí no endereço certo de BTC. E o valor mínimo é de 0.001 satoshi de Bitcoin. Se você enviar menos do que isso, não vai chegar aqui, vai ter problemas. Então
todas as moedas, vocês olhem aqui essa atenção para não errar e seguir todos esses critériozinhos aqui para estar enviando para a Coinex. Ok? E vamos seguindo agora aqui na aba de retirada. Ah, Dash, eu quero fazer o saque, eu quero retirar aqui, ó. É só clicar em retirar, né? Retirar o dinheiro, né? O seu ativo e selecionar aqui a moeda, por exemplo. Vamos pegar aqui a USDT, ó. USDT, você vai escolher a rede, né? Vai aceitar aqui que está ciente, ó, que oferece o suporte para as retiradas de tokens na rede. Então você tem que mandar na rede correta. Então você vai escolher, ah, eu quero estar recebendo meus USDT na rede TRC20, né? Por conta das taxas que são bem mais baratas do que aqui a ERC20. Então aqui na TRC20, você vai selecionar, ou pode ir selecionando aqui qual é a rede, ó. Certo? TRC20, selecionei. Estou ciente. E aqui, ó, vou colocar o endereço que eu quero estar retirando. Lembrando que aqui, ó, a gente vai colocar a quantidade que você quer estar retirando e tem a comissão de retirada que é de 1 USDT. Colocando essas informações, você vai apertar aqui, ó, em enviar. Vai confirmar no seu e-mail e aí é só aguardar as confirmações para você já estar recebendo direto na sua carteira, ok? Aqui também do lado, ó, tem algumas informações que é para você aí ter atenção e ver aí quais os requisitos para você estar fazendo aí o saque, né, a sua retirada, ok? Então aqui também aparece, ó, os 5 últimos registros de retirada, fica aqui no histórico. Então, passando mais adiante, nós temos aqui as contas que eu já falei, né, que são outros tipos de conta, conta de imagem, perpétua, financeira, AMM, corrente dos ativos, e no caso hoje eu vou estar fazendo aqui, ó, o trade, né, esse mercado aqui, o de câmbio, o intercâmbio. Então eu vou clicar aqui no intercâmbio, e a gente já dá de cara aqui com o gráfico, que é muito legal mesmo, porque a gente aí consegue estar analisando e acompanhando aí o gráfico, onde também aqui contém várias ferramentas, ó, que dão um apoio aí maior para a gente estar fazendo as nossas análises aqui, ok? Aqui nós temos as opções aí de estar pesquisando. Por exemplo, aqui eu já tenho a opção em USDT, USDC, BTC, BCH e ETH. No caso, eu vou estar trabalhando aqui com o USDT, ó. Se você clicar em USDT, vai aparecer também aqui, ó, várias moedas aí, os pares, né, com a USDT aqui. E se você vir aqui em pesquisa, por exemplo, eu quero estar comprando XRP, Ripple. Eu vou colocar aqui, ó, XRP. Ó, e ele já vai me dar aqui, ó, as paridades, né? XRP com USDT, USDC, BTC e BCH. No meu caso, eu quero estar aqui, ó, com o USDT, que foi o que eu enviei para mim estar adquirindo aqui o XRP. Então, olha só que já na paridade XRP USDT, aqui do lado direito, a gente tem aqui, ó, as ordens de venda, né, que está aqui em vermelho, ó, e descendo um pouco mais, ó, nós temos aqui também do lado direito aqui, ó, em verde, as ordens de compra, galera, ok? Aqui nós temos as opções onde a gente vai estar fazendo aqui o nosso trade, tanto para comprar XRP quanto para vender XRP ou outra moeda que você selecionar. E aí, primeiramente, a gente vai ter que selecionar aqui qual é o tipo que a gente vai estar fazendo. Tem aí o preço limitado, preço de mercado, preço limitado do plano e preço de mercado do plano. O que eu mais costumo fazer aqui é o preço de mercado, que a gente vai colocar aqui esse preço de acordo com o mercado aqui, ó. E esse preço limitado é você quem vai estipular qual é o valor que você quer comprar, o que você quer vender. Por exemplo, ah, eu quero comprar aqui XRP só a quando ela bater aí $1.1, você quem vai estipular. Já aqui no preço de mercado, ó, vou selecionar aqui essa aba. Então aqui aparece, ó, a quantidade que você tem disponível aí no seu balance. E aqui eu quero comprar, né, para comprar sequencialmente é o melhor preço do mercado. Então aqui você vai escolher aqui, ó, quanto você quer do seu balance. Você, ó, ele vai dar aqui as porcentagens, ó, 25% ou o máximo que seria os 100%, que é os meus 10 USDT. E aí eu clicaria aqui, ó, em compre XRP. Se eu clicar, olha só, vou clicar, vai aparecer isso aqui, ó, que eu vou confirmar.
Então, olha só isso aqui, galera. Como foi rápido. Já estou com os meus XRP disponível. 8.8. Você descendo tem as informações aqui da sua ordem, ó. Que é o tempo de comissão, o mercado, né? O par, que foi o XRP USDT. O tipo do mercado aí, a direção, se foi compra ou foi venda. No meu caso, foi a compra. Preço de comissão de mercado. Quantidade de comissão. E a quantidade das transações, no caso eu recebi aqui esse valor, valor dos negócios, preço médio de transação e a operação. Vamos voltar aqui no mercado e aqui a opção de vender. Ah, eu quero vender. Para vender é a mesma situação, é o mesmo jeito. Você vai colocar aqui, ó, é, preço de mercado, certo? Aqui o preço de limite é se você for estipular. Então você quer vender quanto? Aí você vai colocar aqui a quantidade, ó, pode selecionar aqui. Ou você pode digitar aqui também, aqui dentro também, ó. Por exemplo, 8. Aí vai aparecer os 8. Vamos supor que eu quero vender tudo aqui que eu tenho, né? Vou apertar aqui em venda XRP. Vai aparecer aqui, eu quero confirmar. Aí, ó, o pedido do valor do mercado gerou. E aí, descendo aqui já, aparece aqui a minha ordem que foi executada, né? A direção foi a venda. Que aparece todas as informações. E agora eu vou lá nos meus ativos. Já nos meus ativos do Spot, já aparece aqui o meu USDT, né? 9.90. Sensacional. E aí, você quiser estar adquirindo aí qualquer outra moeda disponível aqui na Coinex, é só intercâmbio e fazer esse mesmo processo que você consegue aí estar comprando qualquer moeda aqui, ó, que está disponível, galera. Sem mistério e sem segredo. Aqui em conta, ó, tem outras informações, né? Que é as configurações da conta, que você vai poder estar aí fazendo a sua configuração. Nível de conta, que você pode estar fazendo aí o KYC e tendo mais benefícios. Tem aqui as definições favoritas, centro das informações, gestões de API, subcontas e recompensas de referência. Você clicando aqui, ó, a gente vai também estar faturando aí com referências. Convide os amigos para fazer os negócios em Coinex e você pode compartilhar até 40% de retorno de comissão de taxa de transação com os seus amigos. Então aqui, ó, só você compartilhar aqui o seu link, ou também pode usar o código na hora de fazer o registro, eles usam o código, ou o link que já vai direto já com o seu código. Ganha 40% e aqui é só compartilhar e convidar os amigos, galera. Então o vídeo de hoje foi esse, espero que tenham gostado. Deixem esse like, compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho. Mais na frente vou trazer mais vídeos para vocês. Deixem nos comentários o que vocês gostariam viver aqui, eu comprando aqui dentro da Coinex, lá no intercâmbio. E falou!